Ei, isso é uma poça d'água? Quê? Lágrimas? Parece que a mamãe Pernas Longas está numa situação complicada. Me ajuda a desembaraçar os meus braços. Sem barulho no meu hospital. Ok, eu vou fechar a boca. Agora, para o procedimento. Quê? Precisamos de tesouras de jardim. Não, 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 não corte os meus braços. Boba, eu vou usar o pé de cabra do outro lado. Pra que isso? Olha isso. Eu vou usar o pé de cabra pra cutucar e desembaraçar os seus braços. Isso é mais difícil do que eu pensava. Vou precisar de uma mãozinha. Ah, o que essa mão tá fazendo? Relaxa, ele tá ajudando você a se soltar. Agora vai ser mais fácil puxar os braços. Não, não! Você me consertou! Meus braços estão livres! Quanto eu te devo? R$200. Mas eu só tenho R$1. Bem, deixa eu cortar o seu braço como pagamento, então. Não! Desculpa! Aqui, aqui, R$200. Boa tentativa. Pode ir agora. O remédio está aqui. Hã? Aquele ali é o... Desculpa, desculpa, eu não vi. Meu Deus, só me dê uma mão e eu vou mostrar o caminho. Já chegamos. Deite-se na cama. Pronto. Mãozinha, me passe o alicate. Oh, oh, pra que serve o alicate? É hora de arrancar alguns dentes de piranha. Vou arrancá-los um por um. Fácil. Tem outro. Esse aqui é bem pontudo. Faltam mais alguns dentes. E o último. Tirei todos os dentes. Guarde-os como tesouro, mãozinha. Tão pesado! Tudo bem, vamos tirar a piranha. Oh, você me salvou! Nossa, minha cabeça tá cheia de gosma e marcas de mordida. Vou precisar de um banho. Uau, eu tenho algumas moedas de ouro pra você. Legal, moedas de ouro. Que generoso. Ah, tadinha da piranha sem os dentes. A pobre Barbie tá na guilhotina. Hã? De onde veio essa neblina? Um morcego? Eu sabia. Drácula, me mostre o seu rosto. Já sou tímido, mas tudo bem. Tenho pressas enormes. Meu Deus! Deixe as pequenas, por favor. Vamos ver. A guilhotina. Já sei. Eu encontrei a solução pra você. Basta colocar suas presas aqui e eu vou cortá-las. Tem certeza de que não vai doer? Isso parece assustador. Talvez eu consiga uma segunda opinião. Oh, tudo bem. Vou fazer isso. Que medo. Não se preocupe. Prontinho. Peguei. Hã? Ainda estão grandes. Ok, vamos trabalhar. Mas o que é isso? Vou arrancar o resto dessas presas teimosas. Olhe e verá. Pronto. Minhas grandes pressas se foram, mas agora não tenho nenhuma pressa. Tenha paciência, tá bom? Eu tenho uma coleção de presas aqui. É só escolher. Tenho uma variedade. Que tal aquela ali? Ok, são presas de arco-íris. Experimente. Ok. Como estou? Eu me sinto brilhante. Obrigada, doutora. Fui. Ops, esqueci de pagar. Moedas medievais? O que eu faço com isso? Que aranha fofinha. Hã? O verdadeiro Homem-Aranha? Doutora, me ajuda! Uma cobra me mordeu! Interessante. Você tá ficando verde e o seu logotipo se transformou em uma cobra. Isso parece uma doença bem grave. Eu tô me transformando em um homem-cobra? Calma, eu vou arrancar a cobra de você. Você só precisa ser muito gentil ao pegá-la, tá vendo? Ufa! Você salvou a minha vida! Esse vai ser o meu animal de estimação. Bem-vindo ao lar. E a picada da cobra? Deixa eu ver.
Parece que a cobra deixou as presas em você. Já sei o que fazer. Uma bomba dupla. Elas tiram as presas assim. Claro, uma picada de aranha o transformará novamente no Homem-Aranha. Ah! Uau, tá funcionando! Eu sou o Homem-Aranha de novo! Yeah! Agora pague. Eita, até mais, doutora! Você me deve dinheiro, seu inseto. Tenho que ter cuidado. Socorro! É o Ken e a Barbie. A Barbie tá prestes a dar à luz. Hã? Entendi. A bolsa dela estourou. Ela está em trabalho de parto. Vamos tirar esse bebê daí. Vamos, Barbie. Relaxe nessa cama. Vou cobrir suas pernas com um cobertor. Você tá agarrando muito a minha mão! Meus dedos, eu acho que você quebrou meus ossos! Vamos verificar a situação do bebê. Sim, ela tá pronta pra sair. É hora de empurrar, mamãe. Não, não, eu não tô pronta! Eu disse pra empurrar. Ou você empurra direito, ou eu tiro o bebê com isso. Não, não, por favor. Eu vou ajudá-la a se acalmar. Uma mão andando! Foi na base do grito que a Barbie empurrou o bebê pra fora. Nosso bebê! Você tem uma menininha saudável. Ah, oh, ela é linda igual eu. Ai, não! A Ariel ficou com um anzol preso na língua. Deixa eu olhar mais de perto. Um anzol de pesca, hã? Parece que ainda está preso a uma vara de pescar. Vou descobrir de onde vem. Aham. Puxar! Seu mau pescador! Olha só o que você pegou! Você pegou uma sereia! Eu peguei uma sereia? Espera! Uau! Nossa! Parece que ele foi fisgado pelo inseto do amor! Eu não quero beijar um homem! Por que você não beija um peixe fedorento? Que cheiro horrível! Que nojento! Você pode me ajudar agora? Hora de cortar a linha. Pronto. Vai, pescador! Agora para a língua da Ariel. Vou simplesmente cortar o anzol. E então é só puxar devagar o gancho restante. Fácil, fácil. Você conseguiu! Ainda tem um buraco na minha língua! Já sei o que fazer. Como já existe um buraco na sua língua, você pode colocar um piercing. Legal, né? É tão pesado! Mas eu amei! Basta bagunçar um pouco o meu cabelo e eu sou uma sereia rockstar! Leva todas as minhas pérolas e conchas, eu só quero rock and roll! Olá, tem alguém aí? Hã? Achinha. Uma pequena sereia? Parece que você tá bem doente. Sente-se. Mãozinha, dê a ela alguns lenços primeiro. Eu não consigo parar de espirrar. Obrigada pelo lenço. É catarro que não acaba mais. Que nojo! Você espalhou catarro por todo o meu consultório. Eca, tá tudo em cima de mim também. Que nojo. Já chega. Esse é um código vermelho. Vamos nos livrar de todo esse ranho com um soprador de folhas. Tá vetando tanto! Socorro! Prontinho. Ufa. Fatinha, eu ainda tô doente. Ok. Esqueci de te dar o spray medicinal. Abra a boca. Não, eu não gosto disso. Eu conheço um truque. Você quer um spray de doce? Quero! Quero que você feche os olhos. Pronto? Ok, vou borrifar o remédio em vez do doce e ela não vai saber de nada. Que delícia! Eu me sinto melhor agora! Obrigada, doutora! Sobrou um ranho aqui. Eca! Doutora, sou eu, Ariel! O que foi? Eu preciso da sua ajuda! Tô ouvindo. Isso é tão constrangedor! Olha, eu tô com espinhas no bumbum! Não ri, não ri, não ri. Você pode fazer alguma coisa? Certamente. Vamos lá. O que nós vamos fazer? Você vai ver. Espera, eu trouxe meu tridente.
Deite-se de bruços. Ok, e agora? Nós vamos fazer uso do seu tridente. E quanto a isso? Óculos de segurança colocados. Vou estourar as suas espinhas com o tridente. Você tá falando sério? Não vai doer! Oh-oh, parece que vamos ver muita sujeira! Vou precisar de um banho depois disso. Suas espinhas são grandes e cheias de pus. Acho que essa foi a última. Ufa, eu me sinto bem melhor agora. Estou feliz. Esse foi um sacrifício que tive que fazer. Vou borrifar um spray antisséptico para prevenir infecções e remendar com um band-aid. Uau, eu consigo me sentar de novo. O pagamento. Aqui, você pode levar o meu grampo de cabelo feito de pérolas. É muito valioso. Eu não uso grampos de cabelo, eca. Tudo bem, talvez eu possa vender no Mercado Livre. Hora de voltar ao trabalho. Alguém aí acabou de voltar de uma piscina de lama. Que situação! Ela tá manchando os lençóis brancos. Eba! Vamos pular! Vamos pular, vamos pular, vamos pular! O que tá acontecendo aqui? Quanta lama no chão! E na cama! Eu não aguento. Isso não é bom. Vamos limpar você, mocinha. Uma escova e uma furadeira? O que é isso? Vem aqui, vamos limpar seus pés. Não! Sai de perto de mim! Vem aqui! Se acalma, danadinha. Temos que limpar esses pés sujos. Deixa comigo. Hã? Vamos lá. Aqui, essas botas vão limpar os seus pés. Eu só tenho que preenchê-las com Sprite. E depois adicionar mentos para uma pequena explosão. Só vai fazer cócegas, tá? Uau! Que incrível! Agora pise na toalha para secar os pés. Tudo limpinho. Mas precisamos fazer algo sobre essas manchas aí. Que pesadelo! É melhor começar a limpar, amigão. Ai, não! Era real! Pronta pra injeção! Esse médico tá assustando a Molly! Qual eu uso? Aham, a seringa gigante! Ai, isso é tão assustador! Preparada? Ah! Lá vai! Nem pensar! Onde ela vai? Socorro! Não tão rápido! Isso vai manter você na cadeira pra que você não consiga fugir de novo! Me solta! O que você tá fazendo com ela? Deixa ela ir! Me dê isso! É assustador, não é? Espera, isso é um unicórnio? Eu vou transformar isso em uma seringa de unicórnio! Ai, que fofura! Definitivamente não é nada assustador, mesmo com uma agulha! Olha, um unicórnio pra te dar um beijinho! Uau! Prontinho, toca aqui! Você é muito corajosa! Unicórnios idiotas! Ai! Tá afiado! Preciso usar o banheiro! Isso é uma cobra? Que surpresa venenosa! Ah, deixa eu passar a mão nela! Eu não acho que isso é uma boa ideia! Ah, ela me mordeu! Eu ouvi um grito! Oh, querida, isso é uma picada de cobra! Isso pode ser venenoso, deixa eu ver! Precisamos de um band-aid. Ah, já sei. Eu lembro que eu tenho uma velha ferida bem aqui. Peguei. Isso parece mais venenoso do que a picada da cobra. Pronto, a mordida tá coberta. Você tá louco? Você vai passar uma infecção pra ela. Sai pra lá. Ei. Agora uma solução adequada. O bombeador. Eu vou usar isso pra extrair o veneno e aplicar um spray antisséptico pra não inchar. Vou finalizar com um lindo band-aid da Hello Kitty. Tcharam! Eba! Eu me sinto bem melhor. Você foi tão corajosa. Deixa eu tirar isso. Sou eu, Mario! Eu vou subir lá e derrotar o Bowser. Estou indo atrás de você, tartaruga malvada. Eita, tem alguém de bom humor aí dançando. Ai, não! Minha torre de Lego!
A Molly acabou de engolir um Lego! Oh, yeah! Opa, parece que ele tá muito ocupado dançando! O que aconteceu? Oh, não! Cospe, cospe, querida! Você conseguiu! Ah, que nojento! Espera, tive uma ideia! Isso é um molde de bloco de Lego? Eu vou encher a forma de chocolate sabor mirtilo. Depois de enchê-los, eu vou esfriar para que fiquem sólidos. Agora o chocolate Lego tá pronto! Uau! Todos parecem Legos de verdade! E a melhor parte é que dá para comer! Eu posso brincar com eles também! Ai, tô com fome! Eu queria uma mordidinha! É o melhor chocolate Lego de todos! É bom, né? Ei, tira sua mão daí, médico bobo! Hã? O que é esse barulho? Eita, e se for um monstro debaixo da cama? Tem algo se mexendo! O que é? Eu tô com tanto medo, mas eu preciso olhar! Ai! Socorro! Ok, qual é o problema aqui? Tá doendo! Nossa, é um ouriço! Ih, essa coisinha tá perdida! Isso é fácil! Eu não acho que vai dar pra raspá-los! Vamos usar uma pinça! Que assustador! Ai! Menos um! Ahá! Para! Por que você tá fazendo isso? Sai daqui! Ai, tadinha de você! Precisamos de um kit de primeiros socorros! Uma seringa, pra ser exata. Eu vou usar isso pra sugar os espinhos. Uau! Eu nem sinto nada! Nem dói! Só mais alguns... Ufa! Peguei todos! Uau! Você é tão legal, doutora! Toca aqui! E agora nem vai doer! Isso! Boa, garota! É hora de dormir! Ou a hora do lanche pra Molly! Uau! Olha essa geleia de Coca-Cola! Tão doce! Molly, o que aconteceu com seus dentes? Você precisa escová-los agora! Não, valeu! Mas e se você usar essas escovas fofas, viu? Eu não quero! Ai, como eu convenço ela! Ah, esqueci que eu tenho essa capa do Shrek! Shrek? É, ele empurra a pasta pra você. Quer tentar? Não! Ai, gente! O que que eu faço? Fica fria, eu dou um jeito. Tá. Olha o que eu tenho aqui! É uma melancia com dentes? O quê? O senhor melancia tá com uma cárie no dente. Então eu vou ter que injetar um remédio nojento nas suas gengivas. E depois eu tenho que arrancar o dente dele com esses alicates assustadores. Você também quer que isso aconteça com você? Não! Me dá essa escova! Belo truque, doutor! Eu não quero perder os meus dentinhos! Eu quero comer algumas batatinhas! Com essas mãos sujas? Eu posso pegar várias de uma só vez! Que delícia! Ei, de quem é essa mão? É o médico mau! Eu também gosto de batatinhas! Não! Solta essas batatas sujas! Elas estão nojentas! Ah, que nojo! Olha, suas mãos estão infestadas de germes! Que tipo de médico você é? Ei, ei, inofensivo, viu? Você vai lavar as mãos agora mesmo! Aqui, toma esse sabonete! Ai, que chato! E eu não gosto desse cheiro! Não quero! O que eu faço? Espera aí, um pano? Um pano e uma caneta? Vou desenhar carinhas fofas no pano e molhar com sabão. Agora coloque sobre o rosto e sopre. Eu tô soprando bolhas! Uau, isso é bem divertido. Você pode aproveitar e lavar as mãos também. Pra não desperdiçar essas bolhas de sabão, né? Isso mesmo! Bom trabalho! Prontinho! As minhas mãos estão limpinhas. Bom trabalho, Molly! Então, eu tô com tanta dor de cabeça. Ai, eu tô com tanta fome. Isso é um batom. Quero provar. Espera um minuto. O que aquela garota tá fazendo?
quero dar uma mordida! Um minuto, por favor! Hey, você não pode comer batom! Encontre outra coisa pra brincar, como esses AirPods. Outro batom? Ah, essa criança tá nada. Não! Você não pode comer batom. Por sorte, eu tenho uma barra de chocolate. Não quero. Chocolate e batom? Já sei. A médica tá preparando alguma coisa interessante. Eu preciso esmagar o chocolate em pedacinhos. Assim. Então, eu vou colocar tudo dentro de um frasco e aquecer. Eles serão derretidos em pouco tempo. Vai ficar tão incrível. Quase lá. Isso. Vou substituir o batom por chocolate derretido. Ninguém vai conseguir perceber a diferença. O batom de chocolate está prontinho para ser comido. Ufa, isso deu trabalho. Aqui está. Uau, obrigada, doutora. Eu tô tão linda. E eu tô cheia também. Foi um bom lanchinho. Uma espinha? Alguém vai ter uma manhã ruim. Não! Eca, eu acho que eu tenho que estourar. Ai, que nojento. Ainda bem que eu tenho um protetor facial. Ufa, poderíamos fazer uma máscara de beleza pra você. Claro, um fazedor de máscaras faciais. Vamos colocar babosa e um pouco de água. Isso é refrigerante de laranja? Eu não acho que é uma boa, hein? Quase pronto. É só pressionar o botão e deixar a máquina fazer a sua mágica. Quero colocar glitter e granulado também. É uma máscara facial ou um doce? Tá pronta, minha mais nova invenção. Vamos colocar isso no seu rosto agora. Você vai ficar novinha em folha depois de um tempo. Problema em dobro! Meu Deus! Ai, o que você fez? Droga, eu falhei! Ah, meu Deus, o que aconteceu com seu rosto? Seu médico irresponsável! Ai, tadinha! Acho que eu já sei o que fazer. O que ela vai fazer com o repolho? Essa folha de repolho pode ser uma boa máscara facial. É muito mais saudável. Ok, agora a gente espera. Preparada? Funcionou! Olha só pra sua pele lisinha. Quem precisa de máscara se tem verduras? Cheguei a tempo de fazer uma experiência. Opa, um terremoto? A Molly tá doente. Doente, né? Deixa eu ver. Ah, querida, você tá pelando? Vai precisar de um comprimidinho. É maior que a minha cabeça! Tem que tomar! Não! Não? Já sei. Olha, o ursinho tá tomando. E daí? Ah, não! O ursinho tá teimoso. Acho que eu vou ter que dar uma injeção no bumbum. Ele tem que tomar remédio de algum jeito. Você também quer assim? Para de assustá-la. Tá tudo bem. O ursinho tá bem. Eu tenho uma ideia melhor. Ursinhos de goma e um bisturi? Vou abrir o ursinho de goma e esconder o comprimido lá dentro. Ok, esse truque vai funcionar. Aqui, Molly, coma alguns docinhos. Uau, um ursinho de goma. Que delícia. Viu? O meu truque é bem melhor. Vamos ver os resultados. Cuidado! Uau! Ai, o que foi isso? Uma poça de slime. Uau! O que aconteceu com você? Eu tô encharcada de slime. Eu tô com um resfriado. Precisamos fazer alguma coisa. Coloque esse prendedor de roupa no nariz pra não espirrar mais. Mas eu não consigo respirar. Essa não é uma boa solução. Tudo bem. Eu vou ajudar você a se sentir melhor, tá bom? Isso é um chapéu de papel higiênico? Vai, tenta puxar um. Foi fácil. Agora eu tenho acesso instantâneo ao papel. Prontinho. Bom trabalho. Tanto faz.
Eu vou sair antes que eu tenha que limpar. Você preencheu o prontuário dela? Eu fiz tudinho. E você? É, tudo certo. O chiclete dele desceu pelo cano errado. Ai, não! Foi parar no cabelo da Molly. Ai, caramba! Isso é péssimo. Eu não acho que isso vai ser fácil de tirar. Como eu faço? Aham! Vou cortar o cabelo dela, então. O que você tá fazendo? Quase lá! Ai, meu Deus! Não! Quê? Eu tava tentando tirar. Isso não tá ajudando. Silêncio! Eu tenho uma ideia melhor. Como a Coca-Cola vai ajudar? É só mergulhar o chiclete no refrigerante e vai ser fácil de tirar. Olha só! Tcharam! Facinho! O que tá acontecendo? Hã? Nada! A gente só tá preenchendo seu prontuário. Ok! Ufa, essa foi por pouco. Uau! Isso é slime? Eu quero! Gostei do vermelho. Que danadinha! Não posso esperar pra comer! Uau, que viscoso! Aposto que tem gosto de morango! Que delícia! Esse é o meu novo favorito! Espera! Era pra ter 4! Ai, não! Sua danadinha, isso não é comida! É melhor eu colocar uma placa em torno desses frascos. Sem tocar e sem comer. Proibido mexer. Vamos ver o seu... Rita, por que essa cara? Eu quero comer o slime! Ah, mas isso não é comida. Vamos fazer alguma coisa. Eu preciso de sementes de chia, água, corante verde e açúcar. Agora é hora de misturar tudo. Olha essa consistência viscosa! Tcharam! Eu fiz um slime comestível pra você! Uau! Isso parece tão bom! Gosto mais deste do que do outro! Ah! Ela tá comendo de novo! Nossa! Parece que alguém tomou um banho de gosma! É a Molly sofrendo de um resfriado! Deixa eu limpar esse catarro pra você. Oh, credo. Não se preocupa, eu trouxe xarope pra tosse. Eu não gosto. Eu não quero isso aí. Eu quero aquilo. Quê? Hora do lanche. Mal posso esperar pra experimentar esses sprays de doce. Nossa, tão azedo, mas tão bom. Hã? Tá vazio. Então, tchau. Um spray de doces. Parece um tesouro pra mim. Consegui! Tá vazio! Espera! Eu tenho uma ideia melhor! Você quer spray de doce, né? Sim! Então feche os olhos primeiro! Ok! Vou trocar o doce pelo xarope pra tosse! Lá vai! Que gostoso! E eu tenho certeza de que você vai se sentir melhor! Meu pirulito precisa de algo a mais! Eu amo esses doces! Não posso esperar pra dar uma mordida! Nham! Ai, não! O dente da Molly tá solto! O que aconteceu? Pobre dente! Temos que removê-lo imediatamente! Ai, não! O que eu faço? Ahá! Um barbante! Faremos isso à moda antiga! Vou enrolar um barbante no seu dente e amarrar a outra ponta na grade! Preparada? 1, 2, 3... Policial! Socorro! Pá, pá, pá! Hã? Parece um pedido de socorro! Quando o policial abre o portão, o dente da Molly também é arrancado! Mas isso aí não fazia parte do plano! O dente ainda tá aqui! Que fracasso! Uma arma Nerf? Eu já sei! Por favor, não atire em mim! As balas da Nerf são muito mais rápidas, então vão enrolar a outra ponta da corda em volta de uma bala! Preparada? Atirar! Funcionou! Meu dente soltou e se foi! Deixa eu ver! Bom trabalho, querida! Você foi tão corajosa! Ainda bem que a bala foi direto pra parede! Ufa! Agora vamos chamar a fada do dente! Esse peixe tá mesmo cozido? Eu não consigo dar uma mordida! Mãe, meu dedo tá doendo!
Por quê? O que foi? Deixa eu ver. Nossa, o sapato dela deve estar muito apertado. Esses dedinhos inchados. Ai, não. Vou soprar pra ver se melhora. Hã? É um palhaço? Ei, senhor, posso pegar esses balões? Minha filhinha tá triste e eu quero vê-la feliz. Ela não pode ficar triste. Vou mostrar a ela alguns truques. Um balão de cachorrinho. Chega de truques. Vá pra sua cela. O que a mamãe tá planejando com esses balões? Vou cortar uma parte da borda do balão e amarrar no dedão da Molly. Cada dedo recebe um balão. Funciona como uma proteção instantânea. Agora, coloque o sapato de volta, querida. Confortável, né? Parece que eu tô pisando nas nuvens. Eba! Ela vai correr a noite toda. Vem aqui! Mangas pra cima! Ah, isso dói! Próximo! Ai! Próximo! Quem é o próximo? É você, garotinha? Vem aqui! Eu tô com medo! Ai, não! A seringa dele parece uma agulha monstruosa! Preparada? Não! Vai ser uma picadinha de formiga! O que foi? Eu odeio agulhas! Ai, que situação! Como eu posso convencê-la a tomar a vacina? Hã? Grampos de cabelo de borboleta? Já sei! Vou colocar na agulha para que não seja tão assustador! Uau! Uma borboleta está em mim! Funcionou! Vacinação completa! Não foi tão ruim, não é? É a sua vez agora, policial! Eu? Não! Olha só, você é mais corajosa que o policial. Lascas de um banco? Cuidado! Hã? Ah! Mãe, me ajuda! Para de correr e mostra o que aconteceu. Ai, meu Deus, uma farpa! Doutor, doutor, socorro! A minha filha está machucada. Como posso ajudar? Minha filha tem uma farpa! Eu odeio médicos! Uma farpa, hein? Vamos precisar disso aqui, então. Vamos lá! Você pode me mostrar onde está a lasca? Não! Isso é muito assustador! Isso não é bom! Hã? E aquela seringa que você tem aí, doutor? O que a mamãe vai fazer? Mudanças de plano. Eu vou tirar a farpa para você, tá bom? Você nem vai sentir nada com essa seringa. Quase lá! Prontinho! Essa farpa malvada não vai mais te machucar. Nem doeu. Tá certo. Meu trabalho aqui tá feito. A mamãe tá aqui, querida. Uau, a Molly fez hambúrguer com massinha. Isso parece tão bom. É hora de um teste de sabor. Não, pare. Aia! Você não pode comer massinha. Chega disso! Você estragou tudo! Como pode? Ai, agora eu me sinto mal. Deixa eu pensar em algo. Ah! Vamos fazer uma massinha comestível. Eu tô com fome. Ah! Isso é massinha de pizza? Eu posso comer? Sério? Não! Que gosto incrível! Você também pode comer, mãe. Obrigada, querida. Tá gostoso. Ups! Ainda não terminei aqui. Concentre-se! Os morangos estão à solta. Ufa! Que alívio! Papel de jornal? Eu não sei o que fazer com isso. Que engraçado! Que cheiro é esse? Não sou eu. Que cheiro de ovo podre! Eu não aguento! Meu Deus! Ei, esse cheiro está vindo de você? Deixa eu ver... Eca, você não limpou a bunda? Volte lá, querida! Você realmente deixou cair uma bomba aqui! Eu não sei como me limpar! Eu não consigo pensar com esse cheiro! Espera! O policial está inconsciente e os balões estão ali!
Agora é a minha chance! Agora não é hora de festa! Então, qual é o plano da mamãe? Vou te ensinar como limpar o bumbum. Vamos usar Nutella como exemplo e espalhar entre os balões. Viu? Agora, para limpar, tire a mancha com um lenço de papel. Quando terminar, dobre bem e jogue fora. Agora você. Ok, deixa eu tentar. Limpando assim... Consegui! Bom trabalho! Chega de bombas fedorentas, hein? Uau! Olha só quantas cerejas! Eu amo tanto essa fruta! Vou comer todas! Nada pode me parar! Oh, paleta de engasgo! Molly, vem aqui, querida! Ai, não! Vamos, desembucha! Vai! E lá vão os caroços das cerejas! Isso é um tiroteio! Tá chovendo bala! Salve-se quem puder! Acabou? Eu tô bem! Só respira fundo, vai! O que eu faço? Olha! Uma garrafa de Coca-Cola? Vou colocar uma cereja no topo da borda e enfiar um canudo pra empurrar o caroço da cereja pra fora. Um já foi e agora o resto. Você não sabia que eu sou uma especialista nisso? Posso fazer de olhos fechados. Obrigada, mãe! Deixa a gente sair! Cala a boca e fica aí! Cuidado! Como ousa machucar a minha filha? Meu Deus! Isso é uma emergência! Eu vou chamar o médico! Ali está ele! Entre, doutor! Parece que alguém se meteu em apuros, não é? Não se preocupe, essa máquina de raio-x nos dirá o que há de errado com a sua mão. Opa, seu pulso tá quebrado. Quebrado? Oh, não! Minha pobre filhinha! O que podemos fazer? Parece que teremos que colocar um gesso. Um martelo e um cinzel? Não me machuque! Vai ser rapidinho! Olha só, prontinho! É tão desconfortável! Obrigada, doutor! Ela só precisa usá-lo por um tempo, tá bom? Tira isso de mim! Não, Molly! Você vai se machucar! Como eu posso brincar com esse gesso? Deixa eu pensar... A manopla do infinito de Thanos? Já sei! Vou transformar seu gesso na manopla dos Vingadores! Eu tenho o poder de encaixe também! Eu quero que o médico vá embora! O que você fez? Só fazendo médicos assustadores desaparecerem! Preciso lavar o rosto! Meu Deus do céu! Hã? O que foi? Molly? Deixa eu ver... Espinhas? Ok, escute. Vou estourá-las uma a uma. Prenda a respiração. Protejam-se! Que diabos é isso? Você! O que você tá fazendo? Ups, desculpa. Oh, já sei o que vai te salvar. Um acessório de bombeamento. Basta pressionar sobre a espinha pra começar a bombear o pus. Eu não vou comer queijo por um bom tempo. Minha testa tá tão lisinha. Inteligente, né? Minha mãe é a melhor. Vocês nunca vão adivinhar onde a Molly esconde o estoque de comida. No banheiro. Aí está o meu hambúrguer de Pikachu. Eu estava esperando por isso. Que delícia. Essa cenoura é tão crocante. Hã? Molly? O que você tá comendo? Hambúrguer do Pikachu! Mais uma porcaria? Chega, mocinha! Você vai comer mais verduras a partir de agora! Ótimo! O médico está aqui! Venha comigo! Doutor, você pode ensinar a minha filha a ser saudável? Ela continua comendo besteiras! Uma foto do Pikachu? O que o doutor está planejando? Olha esse Pikachu! Ele está doente! Quer saber por quê? Vamos cortá-lo para descobrir! Incisão no estômago. Tanto líquido tóxico está saindo. Isso é tão nojento. É tudo porque ele comeu muita besteira. Agora vamos limpar isso antes de passar para extração. Vamos ver. Pizza.
compridas. Hambúrguer. Tanta besteira. Como isso coube aqui? Vou substituir por brócolis. Água. E uma maçã. Um gesso pra costurar. E o Pikachu está saudável e forte novamente. Você viu tudo isso? Agora, coma mais verduras. Isso é tão assustador! Mãe, me dá essa cenoura! Eu preciso ser saudável e forte! Bom trabalho, super garota! Não permitimos comida nesse hospital! Um Homem-Aranha inchado? Espera aí! Deixa eu escanear você primeiro! Vamos ver... Ahá! O que é isso aqui na sua barriga? Tire a roupa! Eu não posso fazer isso! Ok... Precisamos ver o que tem nessa barriga! Ei! Ele realmente tirou tudo! Eu sabia! Não é engraçado! Ih, a casa caiu! Me dá isso! Não permitimos comida aqui! Agora cai fora! Vai, vai, vai! E leve essa roupa de volta! Como eu faço pra entrar com marshmallows? Já sei! Marshmallows podem ser introduzidos furtivamente por um carro com controle remoto. Vamos dar início ao truque. A enfermeira tem um olhar aguçado. Já sei! Toma isso! Ela não consegue olhar além das minhas teias. O que é isso? Uma teia de aranha? De onde veio tudo isso? Ai, meu Deus! É melhor eu começar a tirar esse pó! Que bagunça! Essa é a minha chance! Vai, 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 vai! Tenho que passar pelo chefão! Quase lá! Isso! Hã? Que barulho é esse? Ah, deixa pra lá! O que é isso? Marshmallows? Meu favorito! Obrigado, aranha! Licença! Não permitimos comida aqui! Isso não é comida! É o meu bebê! Sério? Posso dar um oi? Isso definitivamente não é vômito de bebê. Ups! Me dá isso! Uma garrafa de Coca-Cola! Sem comidas e bebidas! Sem bebidas? Deixa pra lá! Quanta teimosia! Que irritante! Voltei! Parada aí! Nenhuma comida é permitida! Não tem comida aqui, só o meu peixinho! Essas pedrinhas são bem bonitas. Bom, pode ir. Oh, obrigada! Dylan, olha o que eu comprei pra você! O linguado e o Sebastião? Melhor! Eu só preciso fazer algo primeiro. Reúna um monte de canudinhos e conecte-os todos. Agora temos um canudão! Tome um gole! O que é isso? A água, na verdade, é Sprite! Mas eu tenho outro segredinho! Essas pedrinhas são Skittles! Não acredito! Que delícia! Eu sou uma visitante! Nenhum alimento é permitido! Preciso escanear você primeiro! Mas eu tô grávida! Esse acessório vai fazer mal pro bebê! Sem problemas! Temos uma máquina de raio-x segura pra bebês! Ai, meu Deus! Não estou vendo nenhum bebê! Isso é um saco de M&M's! Aham! Te peguei! Tá bom! Você não me engana! E a boneca? Sério? Toma! Ótimo! Agora pode ir! Vai, vai, vai! Eu preciso de um plano novo! Batom? O que ela tá planejando fazer? Primeiro, retire o batom com um garfo. Agora, prepare uma tigela com discos de chocolate. Que delícia! Vou esquentar os chocolates até derreterem. Perfeito! Pegue uma colher e encha o tubo do batom. Eu criei o disfarce de chocolate perfeito! Já faz um tempo que eu não como um chocolatinho. Não olha pra mim! Ah, isso é tão bom! Eita! O que tem nessa bolsa? Só a minha maquiagem. Deixa eu ver. Explique isso.
É só batom, bobinha. Vou te mostrar. Viu? Quer provar? Não, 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 não. Eu acredito em você. Vai, vai, vai. Eu trouxe um pouco de chocolate pra você. Tadã! Mas é batom. Tem certeza de que isso é comida? Dê uma mordida. Ok. Não. Isso não é um creme facial, mas é calda de chocolate. Inteligente, né? Uau! Deixa eu provar. Chocolate! Adoro! Você é a melhor, Barbie. Que cheiro de flores frescas. Ah, você me assustou, Wandinha. Não permitimos comida aqui. Eu não trouxe comida. Então deixa eu escanear você. O que foi isso? Tá apitando. As roupas da Wandinha são feitas de Oreos. Olha que boa camuflagem. Vamos tentar de novo. Devagar. De novo! Meu scanner deve estar quebrado. Foi, foi! Tive uma ideia. Onde ela foi? Ah, bom, melhor é continuar regando as minhas lindas flores. O que é que a Wandinha vai fazer com os Oreos? Vou arrumar os Oreos e preparar uma panela. Agora é só esmagar! Vou encher a panela com os Oreos triturados. Algumas minhocas de goma por cima. Eu tenho que tornar isso o mais realista possível. Não posso esquecer da flor, hein? Meus vasos de flores estão prontos pra ação. Ah, meu Deus! Outra flor! Que beleza! A minha cheira tão bem. Posso sentir o cheiro da sua. Ela vai sentir o cheiro dos Oreos. Mãozinha, faça alguma coisa. Vou dar o fora. Tchauzinho. Melhor truque de todos. Eu trouxe um lanchinho pra você. Eu não vou comer isso. Não critique sem experimentar. Tô. Isso é Oreo? Eu amo Oreo. Mas o quê? Ele tá comendo a minhoca do vaso? Que nojo! Meu Deus, eu não acredito que ela caiu nessa! Interessante. Talvez eu possa comer o meu vaso de flores também. Não há mal nenhum em tentar, hein? Isso é péssimo! Com licença, estou passando! Não permitimos comida ali dentro. Isso não é comida, é um corpo contaminado. Deixa eu dar uma olhada, então. Pare, é muito tóxico. Ainda bem que eu tenho uma máscara. Agora eu estou seguro o suficiente pra ver. Aham, tudo isso são apenas lanches. Não pode. Saia. Missão fracassada. Você ganhou. Posso ir? Bem, já que você não tem mais comida, pode. Eu falhei. Não consegui. Examinando a sala em busca de uma solução. Milho detectado. Tive uma ideia. Com meus raios lasers, posso transformar esse milho em uma chuva de pipoca. Uou! Que demais! Crocante! Você não é tão sorrateiro quanto pensa, Mario. Hã? Por que não está me movendo? Sem comida aqui. Tchau. Um problema atrás do outro. Temos problemas de encanamento. Eita, vai inundar todo o hospital. Água, socorro. Alguém me ajuda. Parece que é um trabalho pra mim. Estou tentando meu melhor aqui. Só mais um pouquinho. Consertei! Ufa, tudo pronto! Ah, graças a Deus! Meu herói! A água já tá indo embora. Acho que eu posso descer agora. Agora é a minha chance! Você trouxe uma caixa de ferramentas? Não se preocupe, querido! As coisas boas estão por baixo. Ferramentas de chocolate!
Quer um alicate saboroso? Isso parece estranho. É seguro? Dá uma mordida. É chocolate. Tá bom. Nham. Uau, que delícia! Espera aí. Nenhum alimento é permitido. Eu não tenho comida. Quero ver por mim mesma. Eu sinto cheiro de algo suspeito. O que tem no seu cabelo? Nada. Aham! Meu Deus, ela virou um tornado. O que aconteceu? Oba, baba. Sem comida, lembra? Os alimentos confiscados devem ir pro cofre. Ai, meu Deus, o que eu faço? Ela tá digitando o código. Ainda bem que eu tenho um olho aguçado. O que é que você tá fazendo aqui? Eu quero perguntar, o que é isso aí no seu pescoço? Um estetoscópio. Isso me permite ouvir o batimento cardíaco. Tem algo suspeito acontecendo. Parece que a mamãe pernas longas está distraindo a enfermeira. E o longo braço dela está indo a algum lugar. Tá indo direto pro cofre de alimentos confiscados. Agora coloque a senha. Essa foi fácil. Agora o Hubba Bubba está em boas mãos. Próxima parada, o quarto do Dylan. Entrega chegando. É um Hubba Bubba? O que você tá fazendo? Ah, meu braço está voltando muito rápido. Ups. Tchauzinho. Espera um pouco. O cofre tá aberto. Eu tenho salgadinhos escondidos na minha capa. Hã? Aquele é o Coringa? Ele também tem salgadinhos no casaco. Ele me obriga a isso. Ele escondeu alguma coisa na manga. Opa! Você deixou cair alguma coisa. Cuidado pra onde você vai, morcegão. E espera, quem é o dono desse doce? Você ou você? É dele. Te peguei! Seu casaco tá cheio de salgadinhos! Hahaha, adeuzinho. Venho trazendo presentes. Uou! Tantos petiscos! Vou querer esse primeiro. Ah, odeio verão. Qual é a temperatura agora? 40 graus? Que calor! Essa não. Eu não posso levar uma bebida lá pra dentro. Deixa eu tentar algo. O frio não vai mesmo me incomodar. Meus óculos congelaram. Não enxergo nada. Funcionou. Agora eu posso finalmente entrar com isso, hã? Que calor! Eu preciso de água. Tadinho. Coca-Cola? Tive uma ideia. Coca-Cola e algumas formas de sorvete. Vou colocar Coca-Cola em todas as formas. Uma já foi. Faltam três. Quando estiver tudo cheio, eu coloco as tampas. Mãos mágicas, tenho outro trabalho pra vocês. E o picolé de Coca-Cola tá pronto. Picolé? Eu precisava tanto disso. Eu também mereço um sorvetinho. Ah, o rolê perfeito pra um dia de verão. Nenhum Pokémon no hospital. Miau, saia. Miau. Não são permitidos Pokémons. O que faremos? Pense. Miau. Hey, olha por onde anda, grandão. Quem era aquele? Isso é bom, ok. Espera, um visitante. Você é bem assustador e enorme. Você tem algum Pokémon com você? Na verdade, eu tenho. Deixa eu te mostrar. Machoke! Uou! Ok, ok, só vai! Por favor, não me machuque! Boa conversa aí, cara. Ai! É, foi ótima! Parece que o Ash e o Meow tiveram uma ideia. Eles têm que agir com ousadia que nem o visitante. E aí, cara? Parado aí! Nenhum Pokémon é permitido! O que você vai fazer sobre nós? Eu não tenho medo de um gatinho! Eu preciso chamar o Beedrill? Nah! Aqui, gatinho! Eita, um brinquedo de penas é a maior fraqueza de um gato! Não, não! Miau!
parece tão fofo. Mas o quê? E fica melhor. Os gatos definitivamente não resistem a uma tigela de leite. Que gostoso! Seu gato ingênuo! Vamos, nossa missão falhou por sua causa. Você não me engana, Pokémon. Você não tem permissão pra entrar aqui. O administrador parece ocupado. O que o Ash tá aprontando? É a vez do Jigglypuff. Jigglypuff? Distraia o administrador com suas habilidades de canto. Faça isso enquanto ele ainda está ocupado. Jigglypuff. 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 Ele tá realmente bocejando? Ele tava usando fones de ouvido o tempo todo. Por isso não tava funcionando. Continua! Deixa essa música mais divertida! Divertido, você diz? Vamos ver se ele vai conseguir ignorar as batidas do teclado do Jigglypuff. Jigglypuff! Não tá funcionando! O Jigglypuff tá ficando irritado. O que a gente faz? Vamos deixar mais alto. Cante o mais alto que puder, eu vou tocar a guitarra. Jigglypuff, Jigglypuff, Jigglypuff. Isso é um show ou um terremoto? Isso sim chamou a atenção do administrador. Pokémons! Beedrill, tira essas pessoas irritantes daqui! Beedrill! Opa, atrás de vocês! Bzz, bzz. Haha! Isso é o que você ganha por mexer comigo! Bem, acho que podemos dizer que esse hospital é muito restritivo quando se trata de visitantes Pokémon. Vão embora daqui! Oh, parece que o Dr. Ash está em casa. E o Pikachu é o seu paciente. Esse é um disfarce inteligente, hein? Mas vai funcionar? Pare! Meu paciente é VIP! VIP? Ela precisa entrar imediatamente! Deixa eu verificar a papelada. VIP, você diz? Isso parece realmente urgente. Mas nenhum Pokémon é permitido no hospital. Meu paciente precisa de um desfibrilador, e é isso que você diz? Fica, fica! Ok, então vai. Espera aí. Oh, oh, o bigode do Ash tá caindo e o administrador acha isso muito suspeito. Eu te conheço! Ups, esse bigode idiota! Aham, você não é médico, Beedrill? Pegue eles. Pikachu! Vamos dar fora! Beedrill! O que que o Ash tá aprontando agora? Um buquê de flores? Ele escondeu o Jigglypuff lá dentro. Vamos ver se esse truque funciona. Espera, não são permitidos pokémons. Eu não tenho um pokémon. Eu só quero dar essas flores pra minha irmã. Sério? Posso cheirar? Se você quiser. Sinto um cheiro diferente. Aham, te peguei. Pra que serve esse alto-falante? Jigglypuff! Para Jigglypuff. Com isso! Sai daí, Jigglypuff! Não, não, não! Não sai, Jigglypuff! Não tem como o Jigglypuff desperdiçar a oportunidade de cantar! Ei, por que o microfone não tá funcionando? Ops! A casa caiu! Te peguei! Ai, meu Deus! Vai embora, Pokémon idiota! É hora de uma batalha Pokémon! No lado esquerdo da arena temos o Ash. E do outro lado, o administrador. Pokémon, eu escolho você! Charmanda! Tchá! Bom trabalho! Pode vir com tudo! Pokémon, suba no palco! Isso é uma mini Pokébola? Toma, você vai nos vencer com essa coisinha! Você vai ver! Minha abelha é pequena, mas é terrível! A abelha parece estar voando por aí! O que isso vai fazer? Nos picar? Eita, a abelha está ficando maior! Beedrill! Beedrill vai fazer mais do que picar! Ela vai perfurar vocês! Beedrill! Vamos esmagar essa abelha! Hã? Por que você tá aí escondido? Lute com ela! Vamos! Use as suas chamas! Se apresse! Hã? Bzz, bzz. Fica frio. O Charmander ainda tem a chama na cauda. Ou não. O administrador apagou todas as chamas. Essa foi moleza. Vamos começar a missão. Certo. Aqui está o mapa do hospital.
Download concluído. Você tá pronto, Diglin? Ponha esses fones de ouvido pra ouvir minhas instruções. Teste de som. Diglett! Ótimo! Posição pronta! Comece a cavar! Oh, parece que alguém tá cavando debaixo do chão! Pra onde tá indo? Está indo em direção aos quartos, onde nenhum Pokémon é permitido! Já sei o que é isso! A pobre Chelsea tá com saudade do seu Pokémon! Mas não se preocupe, aí vem o Diglett! Diglett, você tá aqui! Oh? Veneno? Eita, o Diglett está em perigo! Meu Deus, Diglett! Você tá aí? Você consegue me ouvir? Diglett! Essa pá causou um belo de um galo na testa! Abortar a missão! Ei, esse eletricista parece familiar! Com licença, tô aqui pra consertar uma lâmpada! Ótimo, mas primeiro tenho que checar se você tem algum Pokémon! O que tem nessa caixa de ferramentas, hein? Coloque-a sobre a mesa pra que eu possa inspecionar! Ai, não! E se tiver algum Pokémon aí dentro? Vamos ver! Ai, não! Ufa, salvo pelo telefone! Meu Deus, essa foi por pouco! Ufa! Eu tô com pressa, ok, tchau! Essa é a lâmpada que você tem que consertar! O Ash vai conseguir? Eu já volto! Isso parece fácil! Talvez eu só tenha que desparafusar a lâmpada primeiro! Ele nunca segurou ferramentas antes! Eu realmente não sei o que fazer! Ah, Pikachu, me ajuda! Você tem eletricidade, basta dar um pouco pra lâmpada! Pikachu... Opa, essa faísca não tá muito boa! Quão difícil é usar o seu poder! Você vai acabar com o nosso disfarce! O que foi esse barulho? Eu sabia! Estamos ferrados! É o Beedrill! Pika! Ai, meu Deus! São as penas do Pikachu? Essa batalha Pokémon com certeza parece intensa! Vá embora daqui agora! Isso é o que você ganha por não seguir as regras! Nenhum Pokémon é permitido! O quarto do hospital é fortemente vigiado. Talvez possamos fazer um ataque surpresa. Pokémon, eu escolho você! Jigglypuff! Vá pegá-los, Jigglypuff! Beedrill! O Jigglypuff tá com muito medo do Beedrill. Quê? O que eu faço agora? Oh, o Charmander é definitivamente mais corajoso. Vamos, Charmander! Queime essa abelha! Vai, vai! Charmander! Charmander! Pikachu, por favor, não me decepcione! Pikachu! Quem mais pode lutar? Não tenho mais nenhum Pokémon! Quem é aquele cara? Uau, ele tem um casaco cheio de Pokémons! Eu posso pegar um? Cara, tem que pagar! Só um dólar? Bem, então esse é o Pokémon que você vai receber. Tão gosmento! Mas isso serve. Beedrill, prepare-se pra perder! Psyduck? Não, é o Psyduck! É isso? Até o Psyduck tem medo do Beedrill! Sai de perto de mim! Você nunca vai passar por mim! Toda aquela batalha de Pokémon deixou o Ash com sede. O que é que o Psyduck tá fazendo na água? Pokémon, eu escolho você! Psyduck! O Psyduck está com uma dor de cabeça horrível. Claramente ele precisa de mais exercícios e o treinador Ash tá aqui pra ajudar. Vai, vai, vai! Pule, pule, pule! O que você tá esperando? Se mexa! Levante e se mexa! Como vai derrotar seus inimigos se estiver dormindo? Agora, agache. Fique de pé. E agache de novo. Continue girando. Não para. Acho que você tá trabalhando demais, Psyduck. Você consegue levantá-lo. É como um pedaço de papel. Tá com sede? Lá vai a água. Pobre Psyduck. É tudo que você tem? Uau, agora temos um boxeador. Ai! Belo golpe! Você tá pronto pra lutar! Parece que ele tá pronto mesmo, é pra dormir! Ei, você! Bora lutar! O Psyduck tem músculos agora! Ah, é mesmo?
Beedrill, ataque! Beedrill! Sai, Doc! Hã? Isso é um superpoder ou uma torneira com defeito? Seu Pokémon é muito fraco! Pega ele! Acho que esse treinamento todo não valeu.